Я боюсь, что...
Thank you.
Bravo!
Hai, Natariano! Natariano,
Bravo Cristi! Venia! Come on!
Luca! Em pé, até espaço! Permite a pé da pata aí, que você. Aí, entendi, eu sou do outro. Eu tenho 12, achei, não tá vindo sair. É ele, é ele! Vamos, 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 vamos.
Vamos.
Держи, урежьте, можно! Come on.
Thank you.
Nu pui tot ce ai auzit, pui așa.